pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aí do canal Dicas Acira para Amadores. Como sempre, pessoal, já peço para vir aqui embaixo aqui, se inscreva no canal, compartilha aí, deixa aquele like, tá? No outro vídeo aí eu mostrei aí um barulho aí que tava fazendo aí de comando, né, e tucho, porque tô aqui com o comando aqui todo desgastado, arranhado, comido, né? E eu vou fazer a substituição aqui do comando de válvula, dos tuchos e dos balancinhos. Eu não vou conseguir gravar o procedimento completo aqui de tudo que eu vou fazer, mas eu tô a fim de mostrar para vocês aqui um pouquinho e depois mostrar para vocês o resultado aí dessa troca aí, para quem acompanhou o barulho aí infernal que tava fazendo. E depois de trocado aí eu vou voltar e vou mostrar para vocês aí o resultado, e durante o vídeo aí eu vou mostrar também alguns passos aí que eu esteja fazendo. Então vamos lá, e é isso. Não vai dar para mostrar para vocês tudo que eu tô fazendo, porque como todos sabem, eu gravo o vídeo aí sozinho, não tem quem me ajude aqui, e seria muito complicado para mim mostrar passo a passo aí de tudo aí. Mas vamos lá. E agora aqui vou fazer a retirada aqui da gaiola, né? Vou soltar aqui os parafusos do cabeçote. Vou soltar aqui os parafusos do cabeçote. Vou soltar aqui a polia, né? A correia dentada aqui também do comando de válvulas. E vou retirar essa gaiola aqui para poder retirar primeiramente esse comando aqui. Já tirei a gaiola aqui da parte de cima, né? Só deixei o cabeçote aqui. Já retirei a gaiola aqui para poder tirar o eixo de comando. E daqui eu deixei de exemplo aqui, ó, um tucho e um balancinho aqui, ó, para ver o estado que ficou isso daqui, ó. Chegou a ficar oco aqui o tucho aqui. O balancinho aqui também tá todo comido também, ó. Não sei se dá pra ver legal. Pera aí, aqui, ó. Todo desgastado. E vão ser todos substituídos. Aqui na gaiola aqui, para me retirar o eixo aqui, eu vou... Aqui do lado aqui tem uma tampinha, ó. 4 parafusos aqui. 4 parafusos aqui. Eu vou soltar essa tampinha aqui, esses parafusos aqui, para poder soltar a travinha lá dentro lá, para poder puxar esse eixo de comando aqui. Retirei a tampinha aqui, ó. Do lado aqui dentro aqui tem essa travinha aqui, esses 2 parafusos aqui que tem que soltar para conseguir puxar o comando aqui. Então eu vou soltar essa travinha aqui e vou tirar o comando. Retirei a travinha aqui, ó. E o comando já sai, ó. Com a mão é complicado. Aqui já está retirado o comando ruim, pronto para colocar o novo. Bom, pessoal, da mesma forma que eu tirei ele aqui, entendeu? Eu vou colocar o novo, já vou voltar com ele pronto e limpo, né? Para facilitar um pouco aqui na gravação, tá? Já tirei o comando e agora eu vou colocar um novo aqui. Já vou voltar com a gaiola aqui já com o comando montado. Voltei aqui já com eixo de comando já montado. O velho tá ali. Da mesma forma que eu
desmontei, eu já montei, não tem mistério. Agora a preparação aqui pro cabeçote para poder montar os tuchos, balancinho, né? E depois já próximo para montagem novamente. Já retirei o cabeçote. Tirei um cabeçote que eu vou dar uma geral aqui, uma limpeza, né? Antes de colocar a junta nova e montar os tuchos, os balancinhos e as escoras aqui. Pessoal, aqui já estou montando a junta já, né? Para poder colocar o cabeçote. Já fiz as limpezas aqui na face do bloco e do cabeçote. Vou montar aqui encostar o cabeçote para poder começar a montar os tuchos e os balancinhos aqui. Junta colocada, cabeçote aqui já no lugar. Agora eu vou montar aqui os tuchos, as escoras e os balancinhos. Antes de passar uma cola na gaiola, e colocar aqui no lugar. Aqui os balancinhos, os tuchos e as escoras novas. Então, colocando os tuchos aqui, esse é o último tucho, né? Agora eu vou colocar as escoras. Dá um pause aqui. Então, essa aqui é a última escora. Agora os balancinhos. Aqui, ó, balancinho. Essa parte aqui essa bolinha aqui você coloca na cabeça do tucho e a outra parte em cima da escora. Vou fazer isso aqui com todos os outros e já volto. Bom, essa daqui já é a última, o último balancinho. Pronto, a parte de cima aqui do cabeçote montado. Agora eu vou passar a cola aqui na gaiola e colocar ela aqui para poder fixar os parafusos do cabeçote no lugar. Coloquei a gaiola já em cima aqui, tudo montado. Agora eu vou começar a colocar os parafusos do cabeçote e fazer o aperto, né? Lembrando que o aperto aqui do parafuso do cabeçote é em sequência. Começando aqui pelo meio, você conta 1, aperta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora eu vou fazer o aperto aqui e vamos lá. Parafuso cabeçote já fixado no lugar, tá? Eu usei um torquímetro para dar o torque. Já aqui tá tudo certo. Dá um tempo para a cola secar. Dá um tempo aqui para a cola secar e montar aqui a tampa do tucho. Eu não sei se eu monto agora ou se eu monto e dou uma partida para poder ver se está tudo ok, mas eu vou ver aqui. Dá um tempo aí para essa cola secar. Eu já coloquei a engrenagem aqui do comando de válvulas. Já coloquei o carro no ponto também, né? Segui a marcação aqui da engrenagem aqui com a capa da correia. Lá embaixo a mesma coisa, tem uma marcação lá embaixo, lá junto com a bomba de óleo.
né? Agora eu vou terminar de montar esse daqui tudo. Montar essas bagunças aqui. Fechar o motor, colocar óleo. Colocar o óleo. E deixa eu ver mais o que. É isso. Colocar o óleo, montar isso tudo aqui, conectar os bicos, os sensores, colocar a correia Poli V e depois botar o carro para funcionar. Pessoal, o carro já está montado, tá? Já coloquei tudo, já dei a primeira partida no carro e já dá para ver a diferença aqui já, ó, no barulho. O barulho já diminuiu bastante. Agora eu vou deixar ele ligado um tempo aí para poder ele ir se ajustando. A ventoinha já armou também. A ventoinha já armou. Agora sim, serviço finalizado. Carro ligado. Sereninho, sereninho. E tudo pronto, tudo pronto. O carro tá no ponto certinho. E é isso. Aí que beleza. Ventoinha desligada. Barulhinho do motor. Deixa eu dar uma acelerada aqui para ver. Só assovio, pai. E é isso, pessoal. Esse foi mais um vídeo de hoje aí, tá? Mais uma vez aí eu peço para se inscrever aqui no canal. Compartilha, deixa aquele like aí, tá? Um grande abraço aí.